Paz querido, tudo bem com você? Seja bem-vindo, você já sabe, dinâmica nova aqui no canal, sou Ranieri, então já se inscreva no canal, deixe teu like, o teu comentário que é muito importante. Ó, eu tenho lido todos os comentários e tenho ficado muito feliz em conhecer cada um de vocês aí desse Brasil e fora dele. Então comenta aqui embaixo, tá bom? Então vamos para a dinâmica. Querido, olha só, aqui embaixo tem a opção de ser membro do canal e apoiar o conteúdo. O crescimento do canal depende de você. Aqui embaixo, na opção de seja membro, é uma opção que você tem para abençoar minha vida, para que cada vez mais a gente possa estar investindo para que venha trazer conteúdo como esse. Então, não custa nada, aqui embaixo seja membro, tá bom? Deixa eu ler para vocês aqui, 2 Crônicas 7,14, que diz assim: e se meu povo, que se chama pelo meu nome, se humilhar e orar, buscar a minha face e se afastar dos seus maus caminhos, dos céus ouvirei, perdoarei os seus pecados e curarei a sua terra. Na minha mão tem uma caixa de fósforo e eu vou pegar um palito e observe isso. Tá vendo? Aos poucos ele se apagou. Agora, olha isso. Pode ficar tranquilo que tá no piso, não vai pegar fogo. Esse outro palito. Qual é a diferença de um para o outro, pastor? A diferença é que um permaneceu de pé e não se curvou diante daquilo que Deus quer fazer. Quanto mais eu e você se curvar, mais vamos ser incendiados por ele. Essa chama aqui representa a chama do Espírito Santo, tá bom? É muito simples essa dinâmica, muito fácil, mas o que eu quero falar com isso? Que aquele que se curva diante de Deus, cada vez mais é incendiado por ele. Não esquece, pega essa dinâmica, compartilha aí na tua rede, vai ser bacana, tá bom? Um abraço, Deus abençoe a tua vida, em nome de Jesus.